Você pode se assentar. Quero chamar aqui uma pessoa muito especial para mim, né, que é o nosso preletor de hoje, que vai ministrar nosso coração hoje. Né, é uma pessoa muito especial para mim, porque quando eu mais precisei na minha vida, lá quando nós morávamos em Ponta Grossa, antes de eu casar, depois de eu casar, no momento que eu mais precisei, ele foi um pastor para mim, na realidade. Né, ele foi o meu discipulador, foi meu amigo, conselheiro. E, né, hoje eu posso falar que eu sou, né, o que sou por causa de Jesus e porque Deus colocou uma pessoa correta para me auxiliar no momento que eu mais precisava. E através de um, do quê? De um GC. Amém. Quero chamar aqui o pastor Mário Natal Machado, né, faz aniversário. Por que é Natal Machado? Porque ele faz aniversário, que dia? 25 de dezembro, meus queridos, né? Quero, né, abençoar a vida dele, tem sido, ele sempre é um instrumento de inspiração para nós, amém? Querido e amado Pai que estás no céu, eu quero colocar a vida do pastor Mário em tuas mãos nesse momento. Peço que o Senhor esteja dando toda a graça, sabedoria, revelação do teu Santo Espírito para a vida dele. E que ele possa, Senhor, ministrar nos nossos corações nessa noite, Pai. Não ministrar, Senhor, daquilo que ele sabe, daquilo que ele tem praticado, mas sim, Pai, uma palavra que vem direto do teu trono, que venha impactar o nosso coração nessa noite e que possamos sair daqui, Senhor, não apenas ouvintes da tua palavra, mas que possamos sair daqui praticantes da tua santa e bendita palavra, Pai. Isso é que eu peço, que o Senhor venha derramar sobre a vida dele, sobre a sua família, a cada dia, sobre o seu ministério, em nome de Jesus, Pai. Amém, amém e amém. Boa noite, igreja do Senhor. Boa noite, igreja. Igreja que tem o GC, uma igreja que vai crescer. Uma igreja que ama a Deus, com certeza vai romper as portas do inferno e vai povoar o céu. Somos muito gratos aqui a Deus por essa oportunidade, por essa honra. Tivemos o privilégio de estar aqui na ordenação do Robson e da Seriane. E também tivemos o privilégio de conhecer esse pastor, que também tem algo parecido comigo, né? E claro que tem mais pessoas. Você sabia que alguns profetas, os maiores profetas de Deus também eram calvos? Então estamos na linha. Amém? Então fique tranquilo, meu querido. Esta é a visão. Eu gostaria que colocasse a foto da minha família, para que vocês também possam conhecer. Esse rapaz aqui é o meu filho mais velho, é o Mateus. Aquele do meio ali é o mais novo, o Nicolas. A minha esposa que esteve comigo acompanhando no dia da ordenação. E minha linda filha, que puxou com certeza a mãe, né? Então, meus queridos, eu vi a graça de Deus sobre a minha vida, Deus fazendo uma obra tremenda também na vida dos meus filhos. Então, eu não me sentiria autorizado de estar aqui à frente, sem primeiro não ver na minha família a graça, a bênção do Senhor. E algo que mais me alegrou e tem me alegrado é ver eles amando ao Senhor. E eu dizia para eles, meus filhos, eu não tenho riqueza, mas o que eu quero deixar, a riqueza do meu amor por Jesus e do meu caráter, que tem sido transformado dia após dia por causa de Jesus. Então, meus queridos, me sinto também grato a Deus pela vida aqui do Robson, pela vida da Sirene, por aquilo que ele está sendo o instrumento de Deus para compartilhar Deus, para compartilhar paixão por Jesus. Porque o mundo de hoje está carente de pessoas que realmente se interessem verdadeiramente por elas, que possam
ser expressão do amor de Deus. E eu quero dizer que você tem isso também, meu querido. Receba isso como palavra de Deus, porque isso vai contagiar esta igreja, isso vai espalhar aqui na cidade de Belo Horizonte, e Deus vai derramar muita graça, Deus vai despertar, Deus vai trazer uma nova visão, Deus vai trazer um confronto no reino das trevas, e vocês verão essa igreja ainda se tornando pequena. É tempo de pensar em alargar as tendas, né, pastor? Porque essa visão é de Deus. Eu já a conheço há alguns anos, já passei por muitos processos, e não se compara aquilo que Jesus irá fazer, porque é promessa de Deus, e por essa razão cremos que Deus tem trazido essa estratégia de crescimento, GC, grupo de crescimento, para crescimento de Jesus, meu querido. Você falar de Jesus, você expressar Jesus, porque, meus queridos, você carrega Jesus aonde você anda. E o reino de Deus precisa de homens, precisam de mulheres, homens e mulheres que entendam, que carreguem a essência, e você já carrega essa essência, e essa essência é Jesus. E o tema da nossa palavra é o padrão do reino, é servir. O crente que não serve a Deus, alguma coisa está errada. Não está. Você não vai achar base na Bíblia, você não vai ter respostas na Bíblia sem que você não vai ver milagres, multiplicação, sem que você compartilhe aquilo que você já recebeu. Eu gostaria de, antes de falar desse tema, passar seu segundo vídeo, o vídeo de mover-se. Eu tenho que sair? Sorrisos, apertos de mão, abraços, instruções, atenção, cuidado, disposição em servir. Vistos ou não, nos movemos, na certeza que não o fazemos por uma escala, mas por propósito. Fazemos porque Ele fez primeiro, e nele nós vivemos, nos movemos e existimos. Aquele que, mesmo sendo Deus, não considerou que o ser igual a Deus era algo a que devia se apegar. Em vez disso, esvaziou a si mesmo e se tornou servo. Nos movemos por pessoas, por entendermos que melhor coisa é dar do que receber. Nos damos, nós nos doamos por Cristo e por você. Pois nem mesmo o Filho do Homem veio para ser servido, mas para servir e dar sua vida em resgate por muitos. E Ele é o nosso padrão. De forma online ou presencial, ao cultuarmos como igreja, aquela vida que se entrega a Cristo é resultado da ação do Espírito Santo e de uma série de fatores e pessoas que tocam de alguma forma aquele que tomou essa decisão. Sim, o nosso serviço gera um impacto eterno. Nós somos a igreja, o corpo de Cristo. Ele é a cabeça, e faz que todo o corpo se encaixe perfeitamente. E quando cada parte cumpre sua função específica, todo o corpo cresce e se desenvolve. Em amor, em comunhão, em atitude. Mova-se! Eu quero aqui comunicar à igreja que esse vídeo foi nos cedido pelo Ministério de Alcance. Nós somos acompanhados pelo pastor Luciano, a equipe dele, nós pertencemos, também estamos debaixo da supervisão, do apoio deles, e temos uma parceria onde eles têm investido em nossas vidas, têm também ministrado profundamente em nossas vidas, e nós temos sido impactados.
especialmente por essa visão do reino, cujo o propósito é servir. Eu, como pastor, já estou há uns 30 e poucos anos como pastor, e algo que gostaria apenas dividir com vocês, é que ao longo do tempo foi muito enfatizado que uma pessoa para servir a Deus tinha que ser pastor, uma pessoa para servir a Deus tinha que estar no Ministério de Louvor, Ministério de Dança e algumas atividades específicas. E pela experiência, pela convivência, a gente vai percebendo que muitas pessoas gostariam de servir, mas parece que elas não se encaixavam, ou não entendiam verdadeiramente o propósito disso. E o texto que nós vamos estar usando para base daquilo que vamos estar falando, você vai encontrar no livro de Mateus, capítulo 20, versículo 20 ao 28. Então se aproximou de Jesus a mulher de Zebedeu com seus filhos e adorando-o, pediu-lhe um favor. Jesus lhe perguntou, o que você quer? Ela respondeu, mande que no seu reino estes meus dois filhos se assentem, um à sua direita e outro à sua esquerda. Mas Jesus disse, você não sabe o que estão pedindo. Será que podem beber o cálice que eu estou para beber? Eles responderam, podemos. Então Jesus lhe disse, vocês beberão o meu cálice. Quanto a sentar à minha direita e à minha esquerda, não me compete concedê-lo, pois é para aqueles a quem o Pai está preparado para, por meu Pai. Quando os outros 10 discípulos ouviram isso, ficaram indignados com os dois irmãos. Então Jesus, chamando-os para junto de si, disse, vocês sabem que os governadores dos povos os dominam e que os maiorais exercem autoridade sobre eles. Mas entre vocês não será assim. Pelo contrário, quem quiser tornar-se grande entre vocês, que se coloque a serviço dos outros. E quem quiser ser primeiro entre vocês, que seja servo de vocês. Tal como o Filho do Homem, que não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate por muitos. Aqui vemos Jesus ali sendo abordado pela mãe de dois discípulos. Então aquela mulher faz um pedido, parece tão simples. E aquela mulher diz, então, que um dos meus filhos, os dois filhos que eu tenho, um sente ao lado seu no seu reino e outro sente e outro lado, direita e outra esquerda. E ali Jesus olhando diante daquele pedido daquela mulher, Jesus começa a ver que houve uma reação na vida dos discípulos. Porque a Bíblia diz no versículo 25, que os outros discípulos, os demais discípulos, que eram mais 10, ficaram indignados. Ficaram chateados e começaram a julgar, criticar ali os dois discípulos. Mas Jesus interrompe aquela discussão e Jesus então viu ali uma oportunidade para ensinar o verdadeiro propósito de servir, o verdadeiro chamado. Jesus então passa ali a fazer declarações e passa a apontar, dizendo a eles que esse padrão de superioridade, de a pessoa que está por cima, é um padrão do mundo. E aqui Jesus então passa ali a orientar eles sobre isso, e dizendo que eles não estavam sabendo pedir. E então Jesus então aborda, compartilha, fala com eles e lhes ensina. Mas eu gostaria, a título de pensamento, de reflexão, por que aqueles 10 discípulos ficaram indignados? Por que aqueles 10 discípulos
ficaram chateados. Será que por ciúme? Ou porque eles queriam ter se adiantado, não tiveram coragem? E aquela, não foi os filhos que pediram, foi a mãe, mas provavelmente aquela mãe foi pressionada pelos filhos, sabendo do ministério, sabendo da grandeza de Jesus, porque Jesus estava prestes a cumprir o seu propósito na terra, e ele estava para ser exaltado na glória dos céus. Mas havia uma mentalidade na vida dos judeus, e havia uma expectativa na vida dos judeus, que o líder que viria salvar eles ocuparia um lugar de destaque, uma posição, talvez seria um rei, que ali poderia então livrar o povo de Israel. Mas Jesus vem, como toda a história bíblica fala, Jesus vem com humildade, Jesus vem para servir pessoas, Jesus então passa a ministrar entre os pobres, Jesus então realiza grandes coisas, totalmente contrário à visão que os homens tinham acerca dele. E no entanto, não era só visão do mundo, porque a visão do mundo é uma visão egoísta. A visão do mundo busca interesses próprios. A visão do mundo, aquele que tem mais conhecimento, aquele que está acima, se julga superior. Mas não é isso que Deus nos ensina, que Jesus quer ensinar cada um de vocês. Ser servo, quando nós entendemos e trazemos nos dias de hoje, não traz um peso sobre o que é verdadeiramente ser servo. Mas quando esse texto foi escrito, quando havia ali o momento onde estava sendo colocado essa visão, estava falando de escravo. Então o tema de hoje é padrão do reino de Deus, é servir. E eu quero começar perguntando a você: quantos estão dispostos a servir um reino muito maior do que o reino natural? Amém? Quantos querem fazer a diferença no lugar onde Deus te plantou? Que você é uma extensão, você carrega o reino de Deus em sua vida. É ali no seu ambiente do trabalho que você vai manifestar o reino de Deus. É ali no ambiente do seu trabalho que você vai expressar o reino de Deus. Então o tema da palavra é sobre servir, e servir vem da palavra do grego, que quer dizer escravo, literalmente escravo. Agora, o padrão do mundo, o mundo pensa diferente. E a Bíblia diz: não vos amoldeis ao padrão do mundo. Então, meu querido, não queira estar de bem com o mundo. Não queira seguir as normas do mundo. Que você, meu querido, for chamado para fazer a diferença. Porque, meus queridos, quando nós estamos na casa de Deus, até a nossa postura muda. As nossas expressões, os nossos vocabulários. Mas, meus queridos, o reino de Deus está dentro de você, e aonde você for, você carrega o reino de Deus. Como o mundo pensa? O mundo pensa e avalia, os valores do mundo são diferentes dos valores de Cristo. Os valores do mundo são contrários aos valores de Cristo. Por isso que a Bíblia diz que o homem natural não entende você. Amém? Por isso que o homem natural vai resistir aos valores que você acredita. Porque o mundo natural, ele valoriza a posição social. Ele valoriza recursos. Então, quem tem mais, pode mais. Quem é mais instruído, tem o poder de manipular aqueles que têm pouca instrução.
Mas o mundo natural, ele usa os seus recursos para trazer imposição daquilo que ele acredita. Mas você, meu querido, você usa a graça de Deus que está sobre você para influenciar a outros para que conheça também é Cristo. Por muito tempo, eu ouvi alguns pastores que ministram na área de célula, grupo de crescimento, colocando assim: ganhe o coração da pessoa. Quando você ganha o coração da pessoa a você, daí você apresenta a Cristo. E o que, que isso quer dizer? Sirva as pessoas. Sirva, mas com um propósito, manifestando Deus através dos seus atos, dos seus serviços. Mas o mundo natural, ele busca forçar as pessoas, oprimir as pessoas, ou de uma certa forma, humilhar as pessoas. No mundo natural, vemos tão forte no conceito, nos relacionamentos, pessoas querendo tirar vantagem. Em tudo que você se envolve, vem se envolver, você percebe isso. E tem alguns que são tão descarados que não escondem as suas atitudes. O que essa mão faz, meu querido? O que a Bíblia diz, a outra não precisa saber. Deus, ele estabeleceu um plano, um padrão para mim e para você. E a minha pergunta nesta noite: você quer seguir o padrão do mundo? Ou quer seguir o padrão de Cristo? Porque o padrão de Cristo transforma. Mas o padrão do mundo humilha. O padrão de Cristo cura. O padrão de Cristo restaura. E por muito tempo eu me perguntava como poder influenciar o mundo em que vivemos. E por algumas vezes, por alguns pensamentos, muitas vezes eu me prendia, porque quem faz obra é uma determinada igreja. Não precisamos dar referência a ela. Mas, meus queridos, você faz a obra, você serve, porque Jesus serviu você. Se você está salvo hoje, é porque alguém teve a coragem, a ousadia, a intrepidez de levar Jesus na sua vida. É esse o padrão que Jesus deseja. É o primeiro padrão que nós falamos do mundo. O mundo pensa contrário ao padrão de Deus. O mundo é egoísta. O mundo propõe apenas trazer opressão, situações, as quais levam às injustiças que estão constantes no mundo. E o segundo ponto que queremos falar nesse tópico: como Deus pensa. A Bíblia é cheia de exemplos. A Bíblia fala de tantas coisas que nos ajudam a crescer. Porque, meus queridos, eu comecei a praticar esse princípio de servir. Porque é uma orientação bíblica servir principalmente os da fé. Mas também, meus queridos, se nós não servirmos aqueles que não são da fé, como eles conhecerão Jesus? Se nós não servirmos de forma intencional, por causa de Cristo, eu faço o que eu faço por causa de Cristo. Eu me desgasto em servir pessoas, mas por causa de Cristo. E esse princípio de servir vem do próprio Deus. E veja bem, não servir de qualquer forma. Eu pergunto: Deus entregou algo inferior para você? Você se agrada que uma pessoa apenas te dê um presente, ou te faça algo
de uma forma a relaxar. Se olharmos para o princípio bíblico, que é a lei da semeadura. Você crê na lei da semeadura? Amém? Se você, meu querido, até mesmo no seu relacionamento, no seu trato com a pessoa, se você trata a pessoa com indiferença, com desdém, automaticamente você, no momento, vai colher isso. Mas Deus te amou tanto, que Ele deu o melhor. E além de Ele dar o seu filho, Ele curou você, Ele libertou do destino que estava imposto sobre você, a maldição. Te traz provisões, traz cura, traz milagres, e ainda te deu a oportunidade de você ser um agente de transformação no mundo. Ele colocou dentro de você, você tem um DNA de Jesus dentro de você. Existe algo da parte do Senhor compartilhado com você. Mas como isso vai acontecer? A partir de eu ter entendimento, ter uma compreensão que isto é uma grande, é uma poderosa ferramenta para atingir o mundo. O mundo vive nesse padrão tão egoísta. Pessoas cada vez mais se afundando no seu orgulho, na sua prepotência, na sua arrogância, na sua insensatez, consequentemente, não dando sequência ao ministério de Jesus. Pregar o evangelho é uma forma de serviço. Estar aqui no púlpito é uma forma de serviço. Estar cuidando das coisas são formas de serviço. E muitas pessoas fazem. Mas muitas pessoas fazem com a motivação errada. Pessoas que de alguma forma tiveram alguns momentos de não foram aceitas dentro até mesmo do contexto familiar, não foram aceitas em algumas situações. E muitas vezes elas vão fazendo, apenas buscando reconhecimento. Meu querido, um dia ou outro você vai quebrar. Um dia ou outro isso não vai dar sequência. E não é esse o padrão que Jesus coloca. No versículo 25 diz: então chamou Jesus e disse: sabeis que os governadores dos povos dominam e que são maiorais exercem autoridade sobre vocês. E qual é o padrão de Jesus? O padrão de Jesus, o padrão de Deus para mim e para você. Há um texto na Bíblia que diz: o que quer que os outros vos façam? O que quer que os outros vos façam, fazei primeiro. Você quer ser amado, meu querido? Comece a amar pessoas. Você quer ser servido? Comece a servir. Comece a demonstrar atitudes. Porque vemos muitas pessoas que falam: eu te amo. Embora existam 4 níveis de amor, mas qual é o amor que Deus espera de mim e você? É o amor ágape, é o amor sacrificial, é o amor doador. Em Filipenses capítulo 2, versículo 21, nos diz: pois todos eles buscam o que é seu próprio e não o de Cristo. Precisamos entender a rota, a orientação que Deus nos passa. E precisamos começar a alinhar os nossos corações, a nossa mente, através de ensinos da palavra de Deus, através de uma compreensão da revelação da palavra de Deus. Porque eu poderia dar muitos exemplos de pessoas que não conheciam Jesus e através de atitudes que eu passei a investir na vida delas, mesmo resistente, muitas vezes até humilhando-nos. Mas chegou um tempo que a semente entrou no coração delas. E hoje, não somente elas foram servidas, mas reproduziram na vida de outros.
E a minha proposta nesta noite para você, que esta igreja seja uma igreja que venha transmitir amor, que seja uma igreja que venha transmitir graça, que seja uma igreja que venha transmitir compaixão, que seja uma igreja que venha estender as mãos aos fracos, que seja uma igreja que expresse e que viva o verdadeiro amor. O pensamento, o princípio de Deus também é servir. E Deus foi o primeiro no servir. E Ele deu, Ele entregou. E o terceiro ponto dessa parte como servir? Olhando para Cristo. Há uma expressão bíblica que diz: o que faria Jesus em meu lugar? E aí, quando nós abrimos o nosso coração diante dele, quando nós então apresentamos diante dele a nossa dificuldade de entender o princípio, ele revela o que você tem e carrega o Espírito Santo de Deus sobre a sua vida. Jesus estava com seus discípulos ceando, e naquele momento ali, estavam todos ali, era comum eles se prostrarem, porque a mesa era baixinha, e ali ficavam com os pés do lado, e era costume que tivesse contratado ali um servo, ou um escravo para lavar os pés. E, no entanto, esse escravo parece que naquele dia faltou no trabalho. Jesus viu ali os discípulos ali incomodados por causa da que não tinha ninguém para lavar os seus pés. Jesus, então, se levanta, pega uma bacia, pega uma toalha e passa a lavar os pés dos discípulos. Ali o Pedrão, o impulsivo, se levanta ali em defesa: não faça isso, Jesus. A bem de verdade, eu creio que Jesus estava esperando que um deles tivesse essa espontaneidade. E Jesus disse: eu estou fazendo para lhes dar um exemplo. Então Jesus é o nosso padrão. E daí Pedrão diz: não, Jesus, não faça isso. E Jesus continua ministrando no coração deles, dizendo: assim como estou dando esse exemplo. Ah, mas você não pode fazer, que você é mestre. E Jesus então diz: não, sim, eu sou mestre. Mas eu estou fazendo isso para lhes ensinar que, assim como eu, sendo mestre, tomei essa decisão e fiz para lhes ensinar algo precioso, que é servir ao seu próximo. A Bíblia nos fala sobre nós servirmos aos outros. Por que, meus queridos? Você serve as pessoas não para buscar reconhecimento. Que quem busca reconhecimento está buscando pagamento. Está buscando resultados. Mas você já recebeu, amém? Você já recebeu a graça do Senhor. Você tem em abundância aquilo que foi confiado da parte do Senhor. No reino natural, se você compartilha, você divide e fica com menos. Sim? Mas no reino espiritual funciona diferente. Você multiplica, você compartilhando. Quanto mais você dá, mais a graça, a unção e o poder de Jesus se manifesta sobre a sua vida.
O próprio grande Paulo, percebendo ali, segundo a profecia de um profeta chamado Agabo, profetiza que haveria uma grande fome na região de Jerusalém, Judeia. Então Paulo se antecipou, movido por compaixão, movido por um coração de servo. Ele então propôs de levantar recursos nas igrejas que podiam servir com seus recursos. E assim ele pôde suprir ali a necessidade daqueles irmãos. Mas no livro de Atos, capítulo 6, versículo 1 ao 6, a igreja de Cristo cresceu muito. Quero perguntar, você pertence à igreja de Cristo? E esta igreja, você deseja que esta igreja cresça muito, amém? Você deseja mesmo, meu querido? Se a igreja cresce bastante, vai ter bastante trabalho, né, pastor? E se tem bastante trabalho, vai ter que convocar trabalhadores. Amém, meus queridos? E o próprio Jesus, quando ele viu o movimento, o reino de Deus se espalhando, ele então sugeriu: orai e clamai por trabalhadores, porque a seara é grande, mas poucos são os trabalhadores. Poucas pessoas estão realmente com um coração para servir, mas muitas pessoas. Eu lembro de um fato que de uma pessoa que estava ainda se convertendo na igreja. De uma vez a esposa dele quis fazer com que ele se convertesse, ele de goela abaixo, não deu muito certo. Daí ele pegou, abordou a esposa e disse: no que a igreja pode me servir? Meus queridos, nós já temos sido servidos pelo reino de Deus, pela igreja do Senhor, muito mais do que temos feito. Muitas vezes eu me apego assim: Senhor, eu não sou digno de tanta graça, tanto amor, tanta misericórdia do Senhor. E às vezes eu estou dirigindo o carro, me fico assim, parece um bobão diante do que eu tenho visto, o amor e o cuidado de Deus. Eu sou grato pelas pequenas coisas, porque eu quero cumprir os princípios de Deus, ser fiel nas poucas coisas. Mas, meus queridos, não é só servir por servir. A Bíblia diz: tudo que vier às tuas mãos, faça com todas as tuas forças, faça com todo o teu entendimento, e faça com endereço, meu querido, faça com o Senhor. Vivemos numa geração que é ingrata, egoísta, mas, meus queridos, você não pertence a essa geração, você pertence à geração de Cristo, e você vai fazer a diferença, vai transformar essa geração por aquilo que você carrega. Então a igreja ali de Atos estava crescendo, e quando começou a crescer esta igreja, tiveram problemas. Então, meu querido, quero lembrar, até a igreja de Atos teve problema. Não espere que a sua não vai ter. Mas problemas, meus queridos, eles vêm para nos trazer alerta, para nos mostrar áreas que podem ser preenchidas. E eu creio que aqui tem uma igreja disposta a servir a Jesus e a servir o seu pastor e a servir esta igreja, a Igreja Batista, Primeira Igreja Batista de Castelo, que nesta noite Deus marcou com você para que você pudesse ouvir essa palavra e fazer a diferença na sua família, no seu trabalho e aonde Deus te colocar. A minha e a sua motivação: eu vou servir por causa de Cristo. Grave isso, meu querido. Eu sirvo não esperando reconhecimento. Eu sirvo não para receber recompensa. Eu sirvo porque Ele me serviu primeiro.
Eu sirvo, mas não de qualquer forma. Eu faço com excelência. Eu dou o meu melhor. E eu faço com amor. E o propósito dessa palavra, essa primeira parte da palavra, mas eu vou acelerar um pouquinho. Peguei a unção da Cia aqui. Essa primeira parte, meus queridos, Deus ainda está recrutando homens e mulheres que estejam dispostos a servir o seu reino. Homens e mulheres que façam a diferença nessa cidade. Homens e mulheres que façam a diferença no lugar através do ato de servir. Quando você começa a servir as pessoas ficam até desconfiadas. Já percebeu? Eu lembro, mais um exemplo rapidinho. Eu lembro, nós tínhamos um projeto para ganhar mais almas para Cristo, um projeto chamado Lar de Paz. E daí, nós lançamos para desafios na igreja que procurasse os contatos, os networks, as conexões para poder, então, fazer os contatos. E daí alguém me apresentou um empresário. Era um dono de uma transportadora. Daí ele disse, pastor, você pode vir toda uma vez por semana, antes de começar o trabalho, dê a sua hora para os meus funcionários e tal. Beleza. Então, eu marquei o dia e lá fui. E eu procurei dar o meu melhor. E o meu melhor é Jesus. E Jesus faz a diferença em qualquer ambiente. Quando terminou a reunião, ele abriu a carteira, pastor, quanto vai ser? Eu disse, que é isso? Não é nada. Eu estou querendo apenas te abençoar. Pastor, isso. Eu quero pagar o senhor. Eu disse, não, meu querido. Eu estou fazendo isso porque eu recebi de graça. Eu estou apenas compartilhando. Meu querido, quando você busca a Deus, Deus, eu quero servir. Deus já vai colocar situações. Às vezes, meus queridos, você, coisas que você nem imagina, o Senhor te abre os olhos, faz uma conexão e aquela pessoa se torna de Cristo. Vamos caminhar para o encerramento, que o pastor ali já está nervoso. Vamos colocar aqui alguns pontos práticos para que você entenda. A nossa vida, nós podemos vivê-la, ela como meio de vida, se envolver com coisas que nos dá prazer, coisas essas que nos dão resultados. Nós podemos usar as nossas profissões, podemos nos desgastar tempo, saúde, apenas por um meio de vida, coisas essas que não atingirão a eternidade. E o que vemos muitas pessoas se comprometendo, se envolvendo, se desgastando, e mesmo eles encontrando ou alcançando níveis de respostas, quer sejam elas profissionais, posições que eles alcançaram, mas ainda existe uma insatisfação dentro delas. Mas há algo, meu querido, você entendendo a sua missão de vida, você entendendo o propósito que Deus te estabeleceu, você usando os meios que Deus te plantou, apresentando o reino de Deus e servindo ali, porque tem lugar que eu e o pastor não estaremos entrando, porque nós, tanto eu e o pastor, somos integral no ministério. Mas você, Deus, te colocou lá para ser luz. E quando você entende a missão de vida, você carrega a essência que é Jesus dentro de você. E você serve as pessoas porque você quer vê-las um dia na eternidade. Amém? Eu gostaria de colocar três perguntas para que você compreenda um pouco mais sobre a visão do padrão de servir. E o propósito de servir. E esta pergunta vem como primeira para te fazer pensar, por que servimos?
E por, nesse porquê servimos, porque devemos servir. Então já demos um embasamento para que você entenda. Eu sirvo porque Jesus me serve. Isso é suficiente. Eu sirvo porque Ele me serve. Eu sou dEle, eu carrego o DNA dEle. Então eu vou fazer, não para buscar resultados no meio das pessoas, a não ser apresentar Cristo na vida das pessoas. Então, eu sirvo porque Cristo me serviu. E Ele serviu a ponto de entregar a sua vida. Mas também não faça isso, meu querido, de qualquer forma. Porque, meus queridos, nós estamos vivendo uma sociedade que cobra muito. Pelo menos no que eu vejo lá no Paraná. Aqui acho que talvez é mais tranquilo, né, pastor? Aqui não tem esse problema. Exige muito, mas dá pouco. Mas você serve, meu querido. Não para receber tapinha nas costas. Não apenas para um momento ser convidado para ir fazer uma refeição na casa daquele que está te servindo, mas você serve porque você um dia foi servido e ainda continua sendo servido por Cristo. E a segunda pergunta que eu quero compartilhar com você, como servimos? Como e aonde? Como servir? Servir em amor. Sendo atencioso, sendo generoso, fazendo com excelência, fazendo a Cristo. Porque Deus, de forma assim tão extraordinária, tem abençoado muito a gente. A igreja que eu estou sendo acompanhada, estou debaixo da cobertura, que é a igreja do pastor Luciano Subirá, Alcance. Eles respiram esse ministério de voluntário. E é tão contagiante esse ministério que impactou nossa vida. E eles começaram a repartir conosco e começamos já a aplicar de um certo tempo na igreja. Já temos visto muitas mudanças para a glória de Deus. Temos visto pessoas novas chegando, pessoas sendo contagiadas, desde ali a entrada da porta, na recepção e todas as outras áreas, temos visto a graça de Deus sendo manifestada através daqueles que servem. Nós, como servimos? Servimos a todos e servimos em amor. Mas vem a terceira pergunta, a quem servimos? Aí talvez pode bugar alguém. Eu devo servir o ímpio? Sim. A Bíblia diz que eu devo servir a todos. Porque é uma manifestação de Deus, do amor de Deus através do meu ato de servir. Jesus fez. E algo muito interessante, que Jesus serviu Judas, estando endemoniado. Naquele momento ainda Jesus ainda serve Judas. E se Jesus, que é o nosso padrão, serve, o que nos impede de servir uns aos outros? E servimos aonde? Em todo lugar. Isso quer dizer, na igreja, que deve ser isso um padrão, deve ser uma cultura dentro da igreja, dentro da equipe ministerial, nós servimos, porque a tradução do ministério, meu querido, não é posição, é um estilo de vida que tem por objetivo servir ao próximo. Dons que Deus repartiu com você, quanto mais você manifesta os dons com objetivo, com propósito de servir ao seu próximo, mais você cresce, mais Deus acentua a unção, a fé no seu coração e traz autoridade.
sem vindo em todo lugar, também nas escolas, no trabalho. Imagine, meus queridos, você tendo essa cultura correta, esses valores corretos, esse padrão na sua vida, o quanto a sociedade vai mudar, a tua família vai mudar, o ambiente da tua, do teu trabalho. Há um texto que por muito tempo me provocou assim, um alerta, que nos diz a Bíblia: se eu for fazer apenas aquilo que é a minha obrigação, qual é o resultado? Qual a recompensa? Nenhuma. Tem pessoas que, eu sei que é lá no Paraná, não, aqui na igreja de pastores são todos santos, maravilhosos, abençoados, mas lá no Paraná nós temos esse problema. A pessoa começa a fazer alguma obra na igreja, pontual, faz aquilo, já fiz a minha parte. Eu lembro de um momento que nós estávamos em construção, que eu liguei para uma pessoa que estava sendo treinada para obreiro, que nós tínhamos uma tarde de libertação lá na igreja, e eu liguei para ela porque o pedreiro me avisou que precisava de ajudante para cumprir lá um reboco no dia. E daí eu incomodado com aquilo que nós tínhamos a tarde de libertação, daí eu liguei para o obreiro e disse: meu querido, eu tenho que ter alguém lá para ajudar, quero pessoas voluntárias. E o contato que eu tinha no momento, a pessoa que eu sei que ia na reunião era ele. E ele pegou no telefone: que beleza, pastor, então o senhor pode ir lá ajudar o pedreiro, que eu faço a sua parte. Mas como eu disse, é só em Ponta Grossa que acontece isso. O texto que eu acabei compartilhando com vocês está no livro de Lucas 17, 9 e 10. Se você apenas fazer aquilo que é como obrigação. Se você apenas, eu aplico isso no meu ministério, se eu apenas ir aqui pregar e não servir a minha esposa, não servir os meus filhos, não servir o meu rebanho, quando eles necessitam, eu estou negando a minha fé. Eclesiastes capítulo 9, versículo 10: tudo que vier às suas mãos para fazer, faça como ao Senhor. Hoje eu vim compartilhar com vocês, vim conversar com vocês acerca deste padrão de Deus, porque eu acredito no ministério do pastor Leozão, eu acredito que Deus reservou algo muito especial. Mas algo, enquanto eu estava orando hoje na casa do Robson, algo que me veio, que eu quero compartilhar apenas aqui, é que essa obra vai crescer muito, e esta obra vai precisar de muitos servos, servos que estejam dispostos a colocar na massa, a mão na massa, trabalhar. Porque, meus queridos, a Bíblia diz que o reino de Deus se consegue à força. Isso depende de esforços. E ser servo, meus queridos, não é você escolher o ministério que você vai participar. Ser servo não é você fazer aquilo que gosta. Ser servo, segundo a Bíblia, é escravo. É onde o seu pastor, a sua liderança direciona você. E ser servo, meus queridos, vai tratar o seu caráter. Ser servo vai mostrar do que você é feito, se você é feito através da cruz de Jesus Cristo, ou algo diferente. Gostaria de chamar aqui o pastor para fazer aqui o encerramento, né? É o pastor Robson. Amém, glória a Deus. Quantos foram abençoados com essa palavra? Amém. Gostaria que você se levantasse, se colocasse diante do Senhor, nesse momento, né?
e você rendesse teu coração, como nós estamos servindo? É uma pergunta que está ali, né, que o pastor Mário nos trouxe. Obrigado, pastor, né? Sabemos que aonde a palavra há poder, e nós queremos, né, que você se coloque diante do Senhor nesse momento, né? Não olhe o que nós estamos fazendo, não olhe de um jeito ou de outro, mas você olhe o teu coração, né? A palavra de Deus fala lá, né, examine-se o seu coração, o seu próprio coração. Como você está servindo? Você está servindo de uma maneira integral, com o teu coração voltado para aquilo que você está fazendo, ou você só está fazendo, tapando buraco, né? Nós sempre temos falado nas nossas reuniões, o que, né, o pastor Leozão, na realidade, tem sempre falado em todas as reuniões sobre os nossos dons, talentos e habilidades, o que o Senhor nos chamou para nós fazermos, né? O que o Senhor nos chamou para fazer. Eu gostaria que você colocasse o teu coração, né, diante do Senhor nesse momento. Obrigado, pastor. Que você colocasse o teu coração nesse momento diante do Senhor e levantasse, né, falasse: Senhor, eis-me aqui. Eu estou servindo realmente na onde o Senhor quer que eu sirva? Eu estou servindo da maneira que o Senhor quer que eu sirva? E eu gostaria que você baixasse a tua cabeça e colocasse o teu coração diante do Senhor. Pai, nós estamos aqui, Senhor, como voluntários, como pessoas, Senhor, que ama o teu reino, pessoas que amam a tua casa, pessoas que amam, Senhor, o nosso pastor, mas estamos aqui, Senhor, também, nos colocando diante do Senhor, para pedir, Senhor, uma direção do Senhor no nosso coração. Pai, nós estamos servindo da maneira correta. Pai, nós estamos servindo de uma forma que agrada o teu coração. Nós queremos, Pai, nesse momento, Senhor, que o Senhor fale conosco. Que a tua presença esteja inundando o nosso coração e que essa palavra venha afirmar no nosso coração aquilo que precisamos, ó Pai. Que nós possamos ter uma palavra segundo o teu coração, uma palavra rema do Senhor no nosso coração, e que possamos, Pai, sair daqui convictos, Senhor, do teu chamado nas nossas vidas, Pai, em nome de Jesus, porque nós sabemos que nós temos um chamado, e esse chamado, Senhor, é para servir na tua obra, servir na tua casa, Pai, porque o Senhor tem nos servido a cada dia, Pai. Mas, Pai, em nome de Jesus, dai-nos sabedoria, dai-nos graça, Senhor, dai-nos sabedoria para que possamos servir da maneira correta ao Senhor, ó Pai, e aos nossos irmãos, às pessoas, ó Senhor, que estão ao redor no nosso trabalho, Senhor, as pessoas que fazem parte da nossa rotina, Pai, e que a tua presença sempre esteja no nosso coração, Pai. Abre os nossos olhos, abre o nosso entendimento, e que a tua palavra venha sobre nós nessa noite, ó Pai, em nome de Jesus, Pai. Amém, amém e amém.